seu que comentou num vídeo aqui. Sim. Um cara todo tatuído, tatuado, barbinha rala. É? Você vai jogar, não? Ele é todo tatuado, fortão, malhadão. Sei lá, você não vai jogar aqui não? Já jogou? Mas só porque você jogou lá no para-choque, daqui a pouco você esquece de jogar aí. Manda um abraço e tal. Falou que você é porqueiro demais. É só um retinho. Vamos ver se eu acho que te gosta. Franquinho? É. Verniz na estranha. Chora o cacete. Chora a viola. Falou que você é porqueira toda e não é de hoje não. Seu fortão deve ser medinho. É um fortão tatuado. É. Falou que você é porqueira e não é de hoje não. É muito tempo que você é porqueira. O que é que deu isso aí nessa tinta? Você é a pérola ou o que é? Verniz. Ah, sim, eu vi na hora que você estava esperejando e pensei, o que é esse? Dá mais só um pozinho lá no que das lateral, né? É, as pontas lá parece que você não está jogando tinta não. Por quê? Você jogou antes, né? Que agora você não jogou não, mas você jogou antes de eu chegar, no caso. Eu vou achar aqui, mas você vai passar vergonha. Hã? Quer dizer que você é porqueira. Eu conheço aí a traia. Jesus.
Y él te dijo que estaba blanco. ¿Por qué se cae esa pintura nueva, man? Mira, mira el bumper. Mira aquí. Mira el bumper este. Se colocar aqui tá bom. O que é que você vai fazer com a tampa de gasolina? Tira, vamos tirar e vamos pintar de novo. Ah, aqui tinha uma. Chavinha 10. Give me one second, guys. There's a little problem over there. About the cola. Ela saiu e não voltou. Um tal de personal. Same shit. O problema é que o carro dele tem várias cores. Vai pintar e vai dar BO do mesmo jeito. Tem pintura nova, você não entende. Ou seja, pelo menos para que não está muito entendendo. Digo ali. Plástico, plástico. Verão. Pintura muito nova. Vamos. Vai fazer assim mesmo? Ô Léo, chega aqui. Tenta tirar ali. Já desparafusei ali, mas tem que. Só merda esse estrado, hein? Só merda. Não sei pra que que mexe com isso.
amigo, um tal de personal. Eu acho que é só dar mais uma mão de pérola ali, ó, oh, Leo. Não precisa jogar tinta não, só pérola. Tá mais claro que isso. Pois é, mas jogar só pérola. Já foi pintado também. Deixa eu pegar, amor. Entendeu? Pra ver ali, tem o jogar mais pérola pra amarelar, entendeu? Vai ficar igual, não. Se quer, não vai conseguir, não. Só se blendear lá no carro. Ah, tá mais uma mão de pérola nessa porra aí, deve ser. Só mais uma mão de pérola, Léo. Não precisa fazer nada ali. Mas eu pérola é branco, é claro. É? A última é. Mas nós escurece ela. Você é brutal. Tá de silício ali, parece uma taca dessa. Eu tô gravado. Eu tô gravado, porque vai que ele agride alguém ali. Ah, tá filmado. Que bobeira dela, velho. Deixar aquela porra ali do jeito. Ele é só um acessório. Só sem falar na hora que ele for pôr aquela merda ali. Não vou nem falar nada, se eu falar ainda tô errado. É, eu quero conseguir o outro lá, se eu não falar. Na verdade, eu tenho que falar o pai e tá falando assim, tá. Criando a historinha, pra você falar. Ainda tô errado, então não é. White Pearl. Shit. O povo riu aqui. Ela saiu e não voltou. Tá vendo o carro dele, que o carro dele é pampa. Vai igualar de um lado e piorar do outro. E outro, o para-choque tá diferente da tampa de gasolina. Fala aí, se eu falar ainda tô errado. Só até põe em rua na chave. Tem rua, sabe, da lateral? Então vamos lá, tem esse saião, né? Então saião. Saião. Mais um que você gostava. Mas não tem um azul ali que eu nem comecei ainda, não tô com pressa. É, faz isso. Não tá à toa. Esses carros que você pinta aí, tudo bem preparado lá de preto. Entendi, menino, só fala essa cagada lá. Passou outro carro assim na lata. Brinca não. Tá bem com o tempo. Nossa, e é caro, essa aí é a pérola. É. Mas estragou essa pérola. Porque o senhor não mandou ele trazer outra. Não. Estragou porque a pérola fica acumulada no fundo, isso antes de bater, entendeu? É. Aí a resina sai. Pode olhar lá que saiu, foi só a resina. Aposto com você. Agora ela vai ficar concentrada demais, entendeu? Talking about that. It's a brand new. What you guys do with this?
serviço só dá bosta, só dá merda, Léo. Você não tá entendendo. Agora o shopping não pode ficar devagar de serviço aqui. Você viu essa semana passada tanto de merda que apareceu? Pistola aí. Daqui a pouco você derruba essa miséria. Deixa eu filmar isso aí. Filmar bem filmado você limpando essa mão, porque se não conversar fiado, você vai pôr gordura no carro.
Foi? É, agora, mas depois você vai fazer, você pode fazer mais depois pra dar as duas mãos. Meu celular vai desarmar nessa hora, tá esquentando demais. Clear code.
pô. É mesmo? Hã? Você disse grana, né, velho? Sei lá, não. Sei lá. Esse negócio de live é muito estranho. Fazer mais para já indenizar os dois lá de uma vez, né? É, eu acho que vai dar, né? Se vai faltar, é só para a toque. Você mistura mais, né? É capa protetora. Verniz. É. No caso é o verniz. Em inglês eles não falam igual nós, não falam em inglês, fala capa protetora. Capa transparente, no caso. Película? Você fala muito inglês. Ah, inglês. Essa de lá, que aí você já vem com a mangueira, tá na volta, não? A não ser que você vier com a mangueira cá de novo.
Quem sabe faz ao vivo, né, Léo? É, Léo? Quem sabe faz ao vivo, né? Essa jogadinha aí é só porque você tá ficando famoso, Léo? Essa jogadinha aí é só porque você tá ficando famoso? O que até hoje ficou. Vai ficar doidinho todo mês essa prestação do carrinho, Léo. Hã? Eu pago um mês. Pagou, eu comprei ele aquela hora ali. Paga, não paga. Então não paga aí. We'll be right back.
agora? Você faz cagada aí, Robert. Estragar esse serviço aí, você tá morto. Is done. Thank you for watching, guys. Dá um tchauzinho então. All right, thank you guys.